Meus caros amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu dou início aos bastidores do Mundial 2017. É isso mesmo, eu tô aqui em casa, em São Paulo, tô indo pro aeroporto. Vou pra China junto com todos os casters, nós faremos a transmissão inteira de lá. E vou mostrar tudo pra vocês nos nossos bastidores, beleza? Então partiu, passar na casa do Melão, vamos pegar um táxi, um Uber, qualquer coisa. Estamos indo para o aeroporto, eu vou mostrar tudo desse Mundial. Se inscreve, deixa o like e não deixe de acompanhar essa saga lá na China, em Wuhan. Partiu! É, pessoal, chegamos no aeroporto, faz um tempo já, que eu não tava gravando. Eu e meu caro amigo Toboco já estamos aqui prontos. O pessoal já tá lá no avião. Nosso embarque começa aqui 30 minutinhos, o voo, na real. Nosso embarque já começou, nós estamos indo lá para embarcar. 30 horinhas de voo até a China. Contando tudo, né? Então dá 30 horas. Agora é paciência, muito sono. Eu trouxe aqui meu notebook da Lenovo. E vou jogar muita coisa nesse notebook no avião e lá na China. Mostrar tudo pra vocês. Fala, galera. Aqui quem tá falando é o Toboco no vídeo do Tichinha. Tá uma doença mental, né? É isso. Chegando lá eu mostro um pouco do avião, que o avião também é bem legal. Bem bacana. Ó o nosso Air China ali, ó. É esse que vai levar a gente pra China, moleque. É essa criança. Gigante, o bicho. Olha, tudo em chinês. Aí vai com Deus. Galera, já estamos no voo. Skit e o Melão estão ali no fundo, ó. Já esteve o Gabriel aqui atrás. Do lado, no caso. O Toboco tá aqui atrás. O Chaek lá no fundo. E o Dócio? Cadê o Dócio? O Dócio não veio. O Dócio teve problemas. Coitado do Dócio. Não conseguiu embarcar. Cara, tinha que ser o Dócio. Tinha que ser o Dócio, cara. Não é meme, ele teve problemas com a passagem, ele não conseguiu embarcar. Mas é isso, como eu falei, são 30 horas. E eu vou tentar mostrar um pouco do voo pra vocês. 30 horas o tudo. Valeu. Boa sorte pra nós. Galera, acabamos de pousar em Madrid. Foram 9 horas e meia o nosso primeiro voo. Nós temos uma escala de 3 horas agora aqui em Madrid. É, e depois daqui a gente pega um voo de 10 a 11 horas para Pequim. Aí lá em Pequim chegando eu aviso que tem mais voo ainda, não acabou. Já que nós vamos para Wuhan ainda. Mas a gente vai tentar comer alguma coisa agora. Vai ver o que tem para fazer, se der para conhecer alguma coisa, essas horinhas. E aí depois vai tentar embarcar. A gente não pode sair nem da parte de conexão aqui, já que é uma conexão, mas são 3 horinhas, né? Então tem tempo de sobra pra gente fazer algo. Cansou? Primeiro voo? Não, foi tranquilo, assim, foi o tranquilo. Problema foi que eu tava espremido na parede, eu odeio ficar na janela. É complicado, né? Porque eu fiquei, não fiquei na janela, quando a janela é de boa, só que minha janela era uma parede. Aí ela invade o espaço, né? E você, Gugu, cansou? Ah, mano, tô preparado aí pra mais, mano, vamos preparado? Bora, mais 10? Ah, sei lá, mano. Fechou, vamos ver o que a gente vai comer. É, a pior parte, em 9, a pior 10, parte vai ser, o, a pior parte vai ser esperar 7 horas em Pequim. Parada, essa parte vai ser tensa. Chegando lá, eu explico pra vocês dessa parada tensa. Valeu. Nós achamos um lugar muito legal pra comer, um lugar que não tem no Brasil. Um lugar novo, que chama Burger King. É muita cultura. Aqui não tem os lanches que tem no Brasil, aqui em Madrid. Eu comi um tal de BK King, não sei o que lá, que não tem. E não tem o Stacker, que eu gosto do Stacker, não tem. É estranho, mas não tem. E é isso, agora nós vamos descansar e entrar no voo pra mais 10 horinhas pra China! Chegamos! Isso é crime aqui, né? É, isso é verdade, isso é crime aqui. Cara de morto, tá todo mundo cara de morto. Eu tô bem. Esse é igual ao vivo, hein? É igual ao vivo. Foram quantas horas até aqui? Ao todo. 22 horas. 22 horas até Pequim. E agora é a montanha russa. Um trem bala aqui. E a montanha russa, né? Trem bala. Trem bala, nós estamos no trem bala aqui, aberto. A gente não sabe que dia que é hoje, né? Eu não sei. Que dia que é hoje, Paulinho? Aqui é 19. Pra mim ainda é 17. Eu não dormi, eu saí. Eu falei que a minha filha do Brasil é segunda. Foi completamente da tarde. Então, segunda. Tô indo pra faculdade, então já sei. Da segunda, é terça, é. Aqui é terça, dia 19, a gente saiu dia 17. É, agora a gente tem uma escala de mais 5 horas, era 7, mas ficamos lá na imigração e tal. 5 horas, tinha pouca, tipo, chinês, pouca gente. O Toboco pegou a menor fila de todos. E o Toboco entrou na fila errada.
E aí tem mais um voo de 2 horas, então faltam 7 horas ainda pra chegar em Wuhan, que é a cidade, a universidade do Mundial. E de lá ainda tem mais 1 hora até o hotel. Tá tranquilo. Tem mais 8 horas aí no mínimo, brincadeira pra gente chegar no hotel. Brincadeira! Bom, paramos pra comer no Starbucks. Starbucks aí no mundo inteiro, né? Depois o trenzinho que vocês viram. Faltam ainda 3 horas pra o nosso voo sair. Nós estamos aqui, ó, com o Leon Butcher. Toda a transmissão, Skit, GSTV, Melãozinho, Chef Toboco. Só não tá aqui o Dócio, porque o Copo da China. Porque o Dócio perdeu o voo. Deixa. Não foi por culpa dele, coitado. Deu um problema na passagem dele. Mas ele perdeu. Ele foi perdido. Ele não pôde nem embarcar, porque teve problema na passagem dele. Ele viu o voo, tchau! É. Mas ele tá vindo já em outro voo, vai chegar um dia depois da gente. Pra gente hoje é dia 19, pra vocês é dia 18. É, ele tá vindo de Air France. A gente tá muito cansado, mano. A gente tá muito cansado, sério. Não recomendo pra ninguém, é uma viagem muito cansativa, muito cansativa. São muitas horas de voo. Já foram 23 horas pra chegar até aqui. Agora tem mais essa escala que durou 7 horas, vai durar, né, ao todo. E mais 2 horas de voo. Então são 30 e poucas horas de voo, é muito cansativo. Mas, pô, tá todo mundo muito feliz, é mundial, é o World 2017, velho. E é isso, eu espero só chegar em casa, chegar no hotel, tomar um banho, poder dar uma dormida numa cama gostosa e é isso, né? E descansar. E upar esse vídeo pra vocês, acho que eu vou conseguir upar aqui da China, vou tentar, né? Quando a gente vai embarcando, eu mostro mais um pouco do aeroporto aqui pra vocês. O aeroporto de Pequim é muito grande e muito bonito, muito bonito. Porra. Não, você achou que era vivo? Eu achei que era vivo. Sim! Mano, tem ovo cozido, velho. Seguinte, galera, nós paramos aqui, estamos quase agora embarcando, né? Special, e olha a Coca-Cola que eu comprei, ó. Lá, mano. Isso, é special. Isso, pato, viu? Foca. Pato. Pato grelhado, frango grelhado, grelhado. Ah, paguei beleza, achei que. R$1,50 nessa Coca. No máximo, estourando. Que R$1, mano? É menos. Três Imperador. O Leão e o Tobô compraram ali um bagulho que eu não sei o nome. O que é isso, Leão? Cintal. Como é que é? Cintal. Quanto você pagou isso aí? Seis maus. Um dólar. Então a cerveja de R$1 e a Coca de R$1. R$2, né? E meu sanduíche preço de Itaipava muito barato. No carnaval. Velho, é muito barato, sem zoar. Mano, é mais barato que surreal. É surreal. Eu tô louco putando aqui, ó. Finalmente chegamos! Everybody here. Não, Gabriel tá aí. Everybody. Chegamos em Wuhan, finalmente. Galera com a placa do Mundial esperando a gente aqui, ó. Mano, agora comemora. Chegou todas as malas. Chegou a mala do Skit. A mala. Negócio do Mundial. Serviço de primeira da Riot aqui pra gente. Todo mundo esperando. Minha mala não chega. Só pra Riot. Só tinha no Words. Só pra quem vai pro Words. Finalmente. Minha mala não chega numa viagem tradicional que eu faço há 4 anos. Mas chegou agora. Chegou agora. Boa. Valeu, China. Valeu. 33 horas nós estamos em Wuhan. Com uma recepção com 3 chineses. Com placa do Mundial. Esperando a gente. 4 chineses. 2 chineses. Isso. Esperando a gente com placa do Mundial. Foi muito obrigado, sensacional. Filho. Foi muito bacana. Vamos pro hotel agora, tem mais 1 hora agora até o hotel. 1 hora. Estamos todos aqui, aeroporto de Wuhan. Não é tão grande. Mas é um aeroporto legal. Vamos numa confusão aqui. O Shep tá tentando resolver pra gente. Falando seu chinês, colocando seu mandarim pra trabalhar. Né, Shep? Oi? Colocou o mandarim pra trabalhar aí? Tem que fazer o quê? Representar os. O que, que você falou pra ele, mandarim? Falei que eu tô com calor. Como você falou isso em mandarim? Eu tô com calor em mandarim. Ni hao. A gente tá esperando a van. Tá chovendo aqui, o tempo tá bem feio, mas tá calor pra caramba. Em 10 minutos eu chegar a van e tá demorando mais de 1 hora pra ir pro hotel. Finalmente, estamos indo pro hotel. Conseguimos uma van aqui louca. Ó, mano, ô, esse ar é gostoso, hein, mano? Nossa, caraca, de onde veio esse ar? Deus. Nossa! Agora estamos falando na mesma língua. Virar na minha cara esse ar aqui, velho. Pô, aeroporto. Pronto, voltou. Nossa, olha o aeroporto, velho. É muito grande. Não tá conseguindo ver, eu acho. Olha essa estrutura, velho. Animal, animal. Esse é o aeroporto pequeno da China. Só o tempo que não tá ajudando, tá feio pra dedéu.
tempo, tá tipo, tô bom. Mano, que lugar bonito, velho. Shopping aqui, sei lá, porra. Barato, hein? Trânsito pra Dedéu ali na frente, ó. Tentando mostrar um pouco pra vocês do... da rua aqui. Um lugar meio feio. Não é mesmo, um lugar feio mesmo. Parece São Paulo lá, embaixo do Minhocão. Ia xingar todo mundo no trânsito. No próximo episódio do Bastidores do Mundial. Mas esse é o palco, no mais. Que ó, que mineral, que lindo. Comprei uma caixa misteriosa e nessa caixa pode vir qualquer coisa da loja. E vamos ver o que vem.